Segunda decolagem. Coração, 150. O que é que você achou da pressão do Neto? Nossa. Do vento foi excelente, mas e do Neto? A pressão do Neto. As duas ao mesmo tempo. Adrenalina e a pressão psicológica que tem que um piloto tem que ter. Pra saber tomar a decisão certa. Filma eu aí. Quem tá vindo? Não, meu filho, já filmei o seu tempo inteiro aí. Vento? Neto. Ó o Neto. Tem que tomar cuidado com o vento, com o Neto. E com os aviões que vai vir na pista, se vier. Ih, avião na pista. Porque hoje é sábado. Avião na pista vai ser dureza. Ontem aterrissou um grandão aqui, você viu? Não.